o meu cunhado em ter ganho aquele cruzeiro no concurso. Ai, tu não imaginas o que é que ele dava para fazer um cruzeiro desses para Lava d'Ouro. Oh, mulher, olha, pode ser que de um dia caio, quem sabe? Ah, estás doida, tu não conheces o Nando. O Nando gosta de ir para fora, cá dentro. E sempre que visita o país, olha, as coisas que visita, risca-as do mapa. Já arriscou Trás-os-Montes, já arriscou a Beira Litoral, eu já arrisquei o Algarve, é assim. É, rapanha. Olha lá, e este ano o que é que tu gostavas de riscar? O Nando. Bem, mulher, olha, as flores lá em baixo estão muito sequinhas, tenho que ir regá-las, está bem? Olha, eu já descasquei as batatinhas todas, tens lá batatas mais. Está bem, está bem, não tenho mais. Obrigada, foste muito querida, obrigada. Eu sou obrigada. Uma querida, sabes, eu sou uma... Olha para mim, sou ou não sou um amor? És, és um amor. Vá, casar contigo, anda lá. Ah, meu Deus, anda. Vamos, vamos, vamos. Bora, que ela não está cá. Bora, bora, que ela não está cá. Põe-se aí. É, mas não achas que compraste comida para um mês, pá? Deixa para cá, cala, vai ver que tudo que a gente aqui comprou vai compensar, vai compensar. É, íamos tipo trazer no supermercado todo. Pois é, pois é, mas são tudo coisas que usam acesso ao concurso. Tu viste aí aqueles talões para o concurso. Ah. Então, quanto mais comprarmos, melhor, estás a perceber. Mas se tu não achas que a tua mulher vai desconfiar destas coisas? Não, pois a ver com isso, vai, temos aqui, isto é com calminha, que se ela sabe disso, vai-se mandar aos ares, se ela souber o dinheiro que eu ganhei, que gastei aqui. Quando me interessa nada, eu quero concorrer, portanto concordo e acabou-se. Pronto, como é que sabes? E tenho que convencer de qualquer maneira. E achas que ela vai nessas coisas de convencimento? Se ela vai, não vai. Eu é que digo, há três maneiras de convencer. Uma delas é dizer, eu estou muito deprimido, sabes, estou muito cansado. Qualquer mulher tem aquele espírito maternal, é, coitado, então está bem. Outra é adulá-la, que bonita que está. Adulá-la? Adulá-la. Adulação, quer dizer bem dela, adulá-la. Mais bonito dizer bem dela do que adulá-la. Adulá-la. Adulá-la em português, é que em português é vernáculo, adulá-la. Vizinha adulá-la, vizinha adulá-la, não é a mesma coisa, vai, nem, vai, nem. Adulá-la mora aqui no prédio? Não, já não mora. Está a dizer a vizinha adulá-la? Diz lá, não interessa. Larga isto, começa com coisas, está claro. Portanto, outra maneira, é aquela maneira que eu gosto mais. Acabou-se aqui, que manda sou eu e pronto, acabou. E concorremos e acabou. Pode não. Onde é que eu escondo isto, pai? Onde é que eu escondo isto? Se a gente escondeste isto lá dentro da tua cómoda Não, na cómoda não dá, que ela pode precisar de qualquer coisa. Se não pode ser, peraí. Ah, debaixo da cama, talvez. Debaixo da cama? Não, não, pera. Aonde? Ali naquele vão da escada ali debaixo. No vão da escada? Bora, bora, vamos. Bora, vamos. Ah, vai lá. Vai lá, peraí. Que ela... Uma coisa de cada vez. Uma coisa de cada vez. O que é que estás aqui a fazer? Olha lá, e tu? Eu perguntei primeiro. Eu perguntei primeiro. Porquê? Porquê? Olha lá, diz-me lá uma coisa. Sim. Tralha toda vem a ser essa. Não é tralha. Isto é só que vocês devem ter gasto uma fortuna nisso tudo. O que é isto? Fortuna e meia, fortuna e meia. Mas, rapaz, isto é tudo produtos estrangeiros, ó. Alice, olha, quando estou a dizer, tudo aquilo que nós comprarmos vai ser o nosso êxito, vai ser a nossa fortuna, vai ser o nosso prazer. Oh, isto, dá-nos... Diz. O que é isto? Detergente para a máquina da roupa. A gente não tem máquina da roupa, para que é que és isto? Não percebo nada, não vale a pena que és isto. Detergente para a máquina da louça. Não temos máquina da louça. O que é isto? Sopa de algas. Não temos capas de casa. Não, para bem uma coisa. Quanto mais coisas comprarmos, melhor podemos concorrer ao concurso que nos dá aquela viagem. Oh, vá, mas para quê tanta compra? Não pode ser. Não, pode, não pode ser. Pode ser, sim, senhor. Já disse. Pode ser. Acabou-se. Vocês endoideceram, gastaram dinheiro nisto. Vais fazer uma coisa, Nico. Vais pegar nesta tralha toda, vais à loja de novos e pedes desculpa por ter uma cabecinha tão fraca. Não. Isto é que é uma coisa espantosa, é? Tens de colá-la. Oh, bolada, cada vez que eu tento fazer qualquer coisa por ela, diz que eu tenho uma cabeça fraca, porque é que será? Não sei, é porque tens a cabeça fraca? Que engraçado, vejam bem. Ah, Nico, faz favor, devolveste tudo. Não devolvo absolutamente nada, já te disse. Não penses que eu não vou... Oh, filha, pelo amor de Deus, então vá lá. Então já viste, nós a viajarmos depois, ah? A viajar, não quer fazer uma viagenzinha, não? Não devolvo absolutamente nada. Queres ir lá tudo devolver? Não vais, porque eu não deixo. Acabou-se, já queres ver? Olha, assim já ninguém devolve. Eu abro tudo e não... Ninguém devolve. Acabou. Não abro devoluções para ninguém. Nem o penico. Nem o penico. Devolve. Ah, pois não. Não deixa. Acabou. Pronto. Agora assim já ninguém devolve. Nós vamos concorrer. Alice. Não deixamos quem está nós os dois a viajarmos, hein? É, nós os dois a viajar. Não é nós os dois, é nós os dois, tu não vais. É pena que tu comigo ias muito mais bem sair. Cala, deixa parar, também. Se veste, Alice, eu não devolvemos aqui preencher tudo isto para concorrer ao magnífico concurso que dá cruzeiros.
viagens, coisas, automóveis, essas coisas todas. Está bem, está bem. Então e agora o que és que eu faço? Que eu vá preparar o teu jantarinho? Exatamente, agora vai preparar o meu jantarinho, que eu tenho fome, exatamente. Pois é, temos fome, temos fome. Não, temos fome. Não, tu vais jantar para a tua casa com gente família. Está bem, então isso é que era, bom filho. Não cozinho, cozinha tu se quiseres. Olha, sabes o que é que tu fazes? Comes papa de bebê, toma. Papa de bebê? Exatamente, pá. Olha para aí, olha para aí, olha para aí. Tem uma coisa espantosa. A mulher não está, está com mau feitio. Com mau feitio também, olha. Vamos lá preencher as coisas. Põe isso tudo no chão. Está a preencher os boletins? É, para casa é uma coisa qualquer, espera aí. Então, espera aí que vamos já. Deixam-me tudo. As mulheres são desarmadas. Estás a pensar que tu vais ganhar alguma coisa? As mulheres são muito desarmadas. É uma coisa, põem tudo no lado. É uma coisa, gente. Estão desarmadas, como será o filho. É uma coisa, eu sou tudo que estou na parte. Mas como é que temos os olhos? Espera aí, não fomos sempre. Não fechou as portas, não faz nada. Chama ali. Vai, vamos lá preencher aqui os... Ai, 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 ai. Isto é lá os... Eu preencho. Os cereais, é isto. Olha, cá está. Temos cereais sempre em forma. Temos que, em 25 palavras, fazer o panegírico dos cereais. Fazer? O panegírico dos cereais. É o panegírico deve estar no saco. Não, o panegírico é o elogio. Epá, tu tens umas palavras que eu não percebo nada. Panegírico. Dá cá com... Eu falo português correto e tu és um alarde de pai e mãe. Eu que tu és mais alguns anos. Não tenho culpa, não. Ora, portanto, vá lá ver. Põe lá isso. Os cereais. Os cereais é para os gajos magrinhos, não é? Também não sabe, tem que arranjar, mas é um slogan como deve ser. O slogan como deve ser. Vamos lá ver assim, põe assim. Antes, põe, vais quebrar. Antes? Antes de tomar os cereais. Portanto, antes, não é? Antes, põe. Antes? Não, peraí. Antes de tomar os maravilhosos cereais. Cereais, eu pesava 120 quilos. Agora, peso... 150. Não é nada, 150 peso. 80. Por exemplo, mas não interessa nada. Não interessa, põe lá isso, vá. Também temos uma coisa aqui que era comida de cão, que está comida de cão também. Isto é muito bom. Comida de cão também. Tem uma coisa ótima. 80. Temos também comida... Isto é fácil, que é só colocar... Dizer nomes de cães. Ah, nomes de cães? Não escreve aí, nomes de cães. Vai lá escrever nomes de cães. Ora bem. Piloto. Mas é... Piloto. Mas é da Força Aérea, não? Força... O cão chama-se piloto, tu escreve. Piloto, peixe. Piloto. Rin-tin-tin. Hã? Rin-tin-tin. Aí é que eles têm um cabelo assim de cima. Rin-tin-tin. Tá bem. Não, estes nomes não. Eu já sei o nome porreira. O teu nome. Nico. A gente precisava dizer um nome de gente, mas que só dá propriamente para o cão. Os outros cães dizem, ó, Nico. Sabes? E então? Então, que olha, é que aconteceu? Finalmente ganho um. Ganho um concurso? Oh, mulher, mas isso é uma maravilha, mas o que é que ele ganhou? Três dias? Já vais ver. Deixa de estar aí sentadinha que eu já te venho mostrar. Espera aí um bocadinho, espera lá. Não, deixa de estar, não sai daqui. Não, olha, não sai daqui, queres que eu feche os olhos? Eu fecho os olhos. Anda cá. Ora vê, filha, vê. Foi o prêmio, filha. É o feliz, filha. É o feliz. Mas é lindo. É lindo, é muito bonito. Olha lá, mas é muito grande. Como é
é que tu aguentas um cão destes cá em casa? Oh, filha, não sei. Vou passar a dormir aqui na sala com o Nico, ele fica no quarto. Vamos lá, homem, é a palavra de honra. Com tantos prémios bons que havia naquele concurso, tanta coisa, tanta viagem, escarro, logo nos foi sair isto, mulher, francamente. Oh, meu Deus, já, ele mandou para aí uns 30 nomes de cães, tivemos que comprar mais 30 latas de comidas para o cão. Mas olha que isso dá jeito, porque eles comem imenso. Ah, oh, pois comem imenso, comem, filha. Desta manhã até agora já mamou 30 latas, filha. Olha, tenho que me ir embora, porque também tenho que fazer um jantar para o meu Nando, que ele come mais do que esta besta. Ah, pode ser. Adeus, Felim! Adeus, Felim! Tens que eu ensinar a falar. Calma. Ó filho, tu não me digas que tu continuas a comprar coisas para os concursos. Eu comprarei até que a mão me doa, para lá para outra. Hei de comprar sempre, perdidamente, comprar só para comprar aqui além. Isso é que é bonito. Vou comprar até vencer. Até vencer, hei de sempre comprar coisas. Oh, filho, e acabou a conversa. Então desiste, já venceste, filho. Já venci o quê? Já ganhaste um prémio. Não me digas. Um prémio? Quero um cão entregado esta manhã. O cruzeiro, o automóvel, o quê? Não, está ali dentro no quarto. Ah, pois eles não têm a garagem cá no prédio, não é? Com licença. Ai, que se... O que é que faz um boi no meu quarto? Há um boi ali. Um boi não tem cornos, mas é boi. É boi, sim, malão. Mas há um boi. Um iate. É o cãozinho, o cachorro ainda. É o feliz. Feliz, infeliz. Que é feliz com este animal que é em casa. Oh, filha, então tu não te lembras de ter concorrido aos concursos? Sim. Não sabias se ia um cão. Olha, saiu o teu cão, mas é o feliz. Só um cão, isto é um monstro, filha. Pelo amor de Deus, está ali. Sim. É um monstro. Sim, eu pensei que era um cão normal. Um caniche, uma coisa. Agora que aquilo não, pelo amor de Deus. Um cãozinho tão querido, tão um cachorrinho. Falar quando crescer, é bem. Filha, não podemos ter um animal cá em casa. Onde é que nós vamos dar este animal? Até para os 18, eles lógico que é grande, filha. E o que sabe disso antes de concorrer, agora olha. Não, temos de estar com alguém. Aliás, até se pode vender, é um cão de raça, é um cão com pedigree, é um cão como deve ser, é um cão que vale dinheiro. Vais dar o cão a quem é que quer um cão deste tamanho? Não sei, quem é que quererá um cão deste, não faço a minha ideia. Mas alguém há de querer. Alguém há de querer, não sei, alguém. Parabéns! A Lila esteve a falar comigo, já sei que tem... Já sabes do cão. Tem um cãozinho. Olha, engraçadíssimo, um maravilhoso, uma coisa meiguíssima, não é? Uma meiguíssima, uma coisa espantosa. Ah, é. Também. Queres ver o cãozinho? Então já agora... Vai lá buscar. Desce um cãozinho. Um amor de cão, uma coisa tranquila, um cão calmo, um cão maneirinho, um cão... Uma coisa. Queres ver o cão? Vai às compras e tudo. Faz tudo, olha, já cá vem o animal. Cá vem ele. Venha cá. Olha, tu é mesmo crítico! É crítico, não é? É fofinho! Vem cá, gostas do cão? Gosto. Achas o cão bonito? Lindíssimo! Gostavas de ter este cão? Ah, então gostava de ter este cão. Eu dou-te. É isso. Eu sacrifico. Eu gosto muito do animal, mas dou-te só por saber que tu amas este animal. Não, peraí. Eu sou que amas os animais. Eu sei, mas olha lá, tu querias tanto um cão, agora vais-me dar o... Então, é só para outra coisa, é que houve um concurso em que eu ganhei um gato. Sim. E os dois cá em casa não podia ser, optei pelo gato. Não quero, desculpa lá. Porquê? Para que é que eu quero um cão desse tamanho? Se fosse maior, agora assim... Leva lá o cãozinho, não seja assim, é um cãozinho, não tem mal nenhum. É o nosso felizinho, não é? É feliz, é muito feliz. É feliz, mas tem pulga. Não. É tudo. Vai lá, filho. Vai lá com a dona. Só. Vai lá. Só nem xixi, nem embora. Espero que não seja xixi, seja só. É bonito, não é? É bonito, é muito bonito. Tu pedias mal para casa, ficavas bem. Então na mala e vamos para casa. Não, vamos para casa. Ah, não quero sempre. Olha, espera aí com o apito. É lá só o outro cão. É, o cão espera bem que não. Boa tarde. Um telegrama para o seu Nicola. Um telegrama? Deixa-me assinar, faz favor, obrigado. Ai. Não tens aí troco, por acaso, para dar este senhor? Não, venha cá para a semana que a gente está cá. Pode vir mesmo sem telegrama que a gente paga. Vê lá o que é que diz aí, Zé, para passar.
Nicolau Lopes, Rua do Lado de Silva. Excelentíssimo senhor, vimos participar-lhe que ganhou um cruzeiro pelo Mediterrâneo com escalas nos mais belos portos de Itália, Grécia, para duas pessoas. Alice! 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 Ganhámos! Ganhámos! Vamos os dois no cruzeiro! Vamos os dois! Não, tu não, com ela! Vamos os dois no cruzeiro, vamos ganhar! Filha, aqui, ai, para duas contente, pessoas, Grécia, eu... Itália, Livorno, Nino. Grécia! Cara, não podes nada. Vês como valeu a pena, Alice? É verdade, e agora, Alice? Vamos, o que é que será nós num cruzeiro, já viste bem? Vai ser fantástico. Vai ser fantástico. Nós, o marinheiro tem sempre uma mulher em cada porto, como tenho aqui. És tu que estás em cada porto à minha espera. Hã? Que bonito, hein? Repara bem, nós a viajarmos desta maneira. Só o dinheiro sim. De uma refeição naquele barco, é o que nós empatámos em todas as coisas. É verdade, nem estou em mim. Pois nem estás em ti, eu estou em mim. Ganhamos. Deixa-me ver, porque eu nem disse-me o que é que tinha mais, espera aí. Ora, agora, portanto, para duas pessoas, parabéns. O nosso representante, o Sr. Bernabé Antunes, entrará em contato consigo no 23 de corrente, é amanhã, sim. Para discutir por nós da viagem, por nós. Em contrapartida, sentimos autorizados a utilizar a sua imagem e o seu slogan, o meu slogan, para as nossas campanhas publicitárias. Para isso é necessário uma fotografia sua quando pesava 120 quilos e tirar-lhe-nos outra atual pesando 80 quilos. Parabéns mais uma vez. Emagrecer duas arrobas em dois dias. Mas porquê é que tu nos mentiste? Agora vão anular tudo. Não vão anular nada, não há nada. Se fosses bem feitinho como ele, dizem. Bem feitinho? Mas também não sou 80. 80 menos 10%, 30%. Quero saber tu. Deste-me uma ideia. Está solucionado, está solucionado. Não tem nada a saber. O que é que acontece? Quando o homem cá vier, aparece-lhes tu. Ele não sabe quem eu sou, diz. O meu nome é Nicolau Lopes. Recebes as viagens, está no papo. Tu é que recebes o homem, acabou-se. Olha lá, e como é que tu vais pôr o Nando a pesar 150 quilos? Agora é indiferente. É claro, quando fomos na viagem, tu és o Nando, eu sou o Nico. Atenção. Portanto, tu ficas e eu vou. Estás lá quando estiver no mar alto? Eu é que estou lá, tu ficas. Dos 150 quilos a gente depois decide, depois arranjas de outra maneira qualquer. O importante, há uma coisa importante, tens é que decorar aquilo que eu disse. A decorar? Decorar. Onde é que estão os papéis? Além de ficar gordo, tenho que decorar. Depois estão ali dentro. Eu vou buscar lá os papéis, espera aí. Ah! Ai, não, vai lá tu, filha, vai lá tu buscar os papéis. E agora é... Sabes o que é importante? É decorar. Não, a única coisa importante é dizer uma coisa. Eu não sou o Nando, eu sou o Nico. Ah, eu sei lá, moças, minhas senhoras, boa tarde. Aqui é o Nico e este é o Nando. Não, o Nando ao Nico, eu sou o Nando. Não, tu és o Nico. Quando o homem chegar, tu és o único, eu sou o Nando, estás a perceber? Não és para sempre percebe isto, perito da cabeça. Então deixa eu pensar que isto também não é fácil, um gajo é 150 quilos, mais ao Nico, ao Nando, ao Nico, Nando, tu és o único, eu sou o Nando. Meu Deus, eu sou o Nico. Sempre a gente a bater na porta. Eu sou o Nico. Tu és o Nico, eu sou... Então, sim, olá, vizinha, está boa. Tenho uma grande novidade para lhe dar, imagina só que nos tem um cruzeiro num concurso. Ai, credo, ai, nem estou em mim, ó, Dona Alice, que maravilha, ó, vizinho, que maravilha. É verdade. E como é que o Nico conseguiu isso? Apenas a escrever um slogan daquela coisa lá dos cereais, que diz cereais, eu não sei mesmo o nome, mas como é que chamam os cereais? Cereais, está aqui assim. Ah, filho, não interessa. Cereais sempre em forma. Ah, em forma. É porque agora já peso 80 quilos, mas sempre em forma, com cereais sempre em forma, você come e não de forma. Olha, ainda bem que o vizinho resolveu emagrecer, porque está a ficar muito gordo, está a ficar um monstro, não me fazendo. É verdade, não me fazendo. Exato. E olha, eu sou muito sincera, vizinha, muito sincera. Seja, eu estou com uma vida, eu fico muito satisfeita pelos dois. Mas é que satisfeita. Oh, Dona Manuela. E vou já receber a dizer ao meu homem, fico satisfeita, sinceramente. Queria alguma coisa cá de casa. Olha, já me esqueci, pois eu queria. Era a batedeira, filha. E parece-me a batedeira, filha. A batedeirazinha. As coisas que tens nesta cómoda. A batedeirazinha. São muito amáveis os dois. Ai, meu Deus, um cruzeiro. Simpática, é assim, filho. Temos que me levar para trazer um presente para ela de Itália. Ai, sim, filha, vamos trazer a Torre Eiffel, o Arco do Triunfo. De Itália, filha? Isso é de França, filha, pelo amor de Itália, são outras coisas. Vamos trazer um presente e isso é fundamental. Portanto, minha senhora, vai ter um presente.
Oh, Nando. Alice, Nando. Despacha-se lá para o homem de estar a chegar. Vá lá, homem. Espera aí. Tá bom, amor? Vá lá para ver se lá e como deve ser. Anda lá. Ui. Anda cá, vês o teu bar, anda cá. Não, aí com o boi aí dentro eu não entro. Vai, vem. Vem cá fora, vem cá fora. Vem cá fora. Não és tu, é o animal que tem. Olha lá, tu achas que isto vai dar resultado? Vai, vai, vai ficar espantoso, espantoso com o quê? Aquilo que eu lhe arranjei é uma ideia. Vai, vai ver também. Anda cá, Nando, vai lá. Vai lá, vai lá. Vai lá, anda lá que já estás pronto, filho. Já estou pronto, vai lá. Anda cá. Ah, ah. Achas espantoso? Perfeitamente espantoso. Ah, não é assim, não está? Muito bem, muito bem. Muitíssimo bem, muitíssimo bem. Está bem assim. Está certo que é quase... Está horrível, está horrível. Parece um balão assoprado, homem. Então não é para parecer um nico. Sai daí, sai daí. Está quietinho, está quietinho. Não deve ser muito isso. Deixa ver. É rir. É rir. Não. Bom, tens que manter o... Não é esvaziar-te. Vá lá. Quando tiver quase para eu fazer o... Vá. Um, dois, três. Espera aí, mais uma coisa. Eu tenho que fazer uma coisa. Mais assim de frente. Já te vi, está aqui. Mas isso só... Isto tira o corpo todo. Tira, um, dois, três, vá. É melhor de lado. Espera aí, é melhor para os lados que é bem... Assim é três quartos, três quartos, três quartos. Está bom. Um quarto? Não, três quartos. Vira, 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 vira. Assim, vá, um, dois e... Três, espantoso. Ah, isto é uma grande fantochada, Nico. Isto é uma grande aldrabice, eu não entro em aldrabices. Não quer fazer uma viagenzinha, não? Quero fazer uma viagenzinha, mas não quero ir parar à polícia. Não, que bom. Olha, sabes, vou lá acima, Alina. Vai, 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 Alina, vai. Vai, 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 é o tal negócio. Não te esqueças nunca, não te esqueças nunca. Tu és o Nico, eu sou o Nando, percebeste? É porque tu és o Nico, eu sou o Nando. Tu és o Nico. Está lá, fez uma coisa, está ótimo, está realmente espantoso, está espantoso, entrei num carro, coisa assim, está espantoso. Bate, deve ser. Muito boa tarde, como está o meu caro amigo, está bom? Muito prazer, o senhor é amigo do senhor Lopes, é? Sou, o meu nome é Nando, eu sou a Fernando Neves, muito obrigado, eu sou amigo. O senhor deve estar desejoso de conhecer o feliz vencedor. Exatamente, ele deve estar, com certeza, muito contente. Tá. O slogan dele era ótimo. Era ótimo. Ele é uma cabecinha. Não desfazer, é uma cabecinha. Só uma cabeça. Ele é uma cabeça. Ele é uma cabeça. Eu vou chamá-lo. Oh, não, Nico. Oh, Nico. Está aqui o tal senhor. O tal senhor que vem. Olá, olá. Como é que está o senhor? Está bonzinho, senhor. É o Nico Lopes e o Nando das Neves. Neves. Nando, exato. Somos os dois. Somos todos. Que mudança, é? É verdade. É incrível como é que o senhor pesou alguma vez 120 quilos. É verdade. É verdade, sim, aquilo sim. Até parecia que tinha uns insos machos por baixo. Parecia mesmo. Gordíssimo. Era assim deste tamanho, como vê. Para uma próxima. Porros! Aceito os meus cumprimentos em nome dos cereais sempre em forma. Sempre em forma. Sempre em forma. Como se não forma. O senhor deve estar desejoso para ter isto na mão. Então já está admitado. Então muito obrigado, sim senhor. Muito obrigado. Ah, é para ele, é para ele. Claro que é para ele. Obrigado. Eu agora vou só esperar para o meu fotógrafo. Ele deve estar a chegar com todo o equipamento para lhe tirarmos a fotografia do depois. Do depois, exatamente. Já agora, em relação ao antes, não tem por acaso... Tem, tem. Onde é que está? Eu acho que está na cómoda, não está? No estádio das Antes, não é? É a fotografia. Ah, é a fotografia. Oh, Dan, está aí, moço. Olha, está exatamente aqui. Era um repolhinho. Olha, para ver lá. É espantoso. É incrível, porque o senhor está muito gordo de corpo. Sim, sim. Mas a cara é quase igual. Eu explico. Não, é porque... Eu sei, cara, te explico. É que ele comia tão depressa que não dava tempo a engordar a cara via logo para baixo. A cara chegava sempre no mesmo. Eu tinha ouvido uma coisa. Mas é, há casos... Dá-me licença. Deixa-te estar nisso. Dá licença, vizinha. Olá, boa tarde, está vizinha. Desculpa, Nica, não sabia que estava com visitas. Não faz mal, ó, problema. Eu também só vim entregar isto. Olha, agradeço muito à dona Alice por mim. Fiquei-lhe muito agradecida a entregar a batuta. Sim, senhor, a batedeira. Obrigado pela batedeira. Eu vou dizer à minha mulher que tenho a batedeira. Quer dizer, batedeira? Não seja batedeira, é batedeira. Não diga à minha mulher. Bem, eu já agora, sem querer incomodar, não é? Não quero. É só isto.
Constantino, Constantino, é que o senhor vai viajar. Eu sem querer incomodar, eu queria lhe dizer uma coisa, Nico. É que eu tenho uns vizinhos em Itália. Não desfazendo, muito boa gente. Boa, gente. Não desfazendo, muito boa gente. Ouviu, Nico? Ouviu, ouviu, e eu gostava de visitar a namoradazinha. A namoradazinha. Dos primos, namoradazinha. Dos primos, a gente vai lá visitar os primos, Caparina. Olha, se for lá visitar, será muito bem recebido, Nico. Obrigado. Perdão. Isto aqui é uma grande confusão. Qual dos senhores é que é o senhor Nicolau Ló? Olha, é aquele senhor? Não, agora, Eu quero imediatamente uma explicação sobre isto. Clitaina! Bem, vamos dizer a verdade. Senhor Barrabé, eu peço... É verdade? Vamos dizer a verdade. Senhor Barrabé, eu sou o Nico Lopes, ele é o Nando, mas eu não quis enganar, sabe quê? Foi uma questão só. Realmente o slogan, a ideia, o crânio, a cabeça, foi a minha. Isto tudo é... A massa encefálica é tua e o corpo é que é dele. O mísero corpo é dele. Pois o resto e é meu. A encefálica é dele. É, portanto, eu tive a ideia. Resolvi responder, porque isso é dos 80 quilos. Oh, meu caro, eu sou assim, mas eu em dois dias fico com 80 quilos. É um estandinho. É um estandinho. É assim. A fotografia tem de ser impressa esta semana. Senhor, se por acaso eu mando a sua fotografia, sou imediatamente despedido. Aliás, digo mais. Os senhores deviam era ir presos por fraude. Com licença. Ah, tem que pôr a fraude. Muito boa tarde. Adeus, senhor. Estás a pôr a fraude? A fraude, seu atrasado mental. E agora o que é que vamos fazer? Vai-te aqui para fora, desaparece. Vai-te aqui para fora, desaparece. Não te importas de buscar a minha carteira com o caminho embora? Vou lá buscar. Não. Vai lá, tu para lá o burro. Vai, tu se quiser. Vai-te embora. Nada, vai lá tu! Vai lá, já disse, vai lá tu! Vai lá tu! Vai lá tu! Vai! Tá bom, e espera aí, queres ver uma coisa? Queres ver uma coisa? Ô, Lissan! Como deixaste o burro aqui no meu quarto, sabes qual é a minha vingança? Não vamos no cruzeiro, fica a saber, hein? Eu não vou fazer a vida, pronto, acabou!